O grupo estava reunido em volta da fogueira quando ouviram o primeiro estalo. 3 pequenos estalos, secos. Ninguém ligou. Continuaram conversando sobre a caminhada de volta no dia seguinte. Quando um deles disse, amanhã a gente volta, a fogueira estalou novamente. 3 vezes, idênticos, como se alguém tivesse batido madeira de propósito. Silêncio. Marcelo lembrou de uma lenda local. A fogueira escolhe quem volta para casa. Se ela responder 3 vezes, é porque alguém daqui não sai vivo. Todos riram nervosos, mas ninguém ousou repetir a palavra voltar. Até que João, sem perceber, comentou: de qualquer jeito, a gente volta cedo. A fogueira respondeu na hora. 3 estalos violentos como ossos quebrando. A chama se apagou sozinha. E no escuro completo, eles ouviram uma pessoa a mais respirando junto do grupo.